Vamos lá, gente, vocês me ajudam. Até a tocar o céu, até a tocar o céu, vou te buscar, vou te adorar. Te buscar, vou te adorar até tocar o céu. É tempo de vigiar e orar, é tempo de buscar a face de Deus, é tempo de receber a sua direção e o seu poder. É tempo de se levantar e agir, é tempo de ampliar a visão, é tempo de se arrepender. Seja um adorador que toca o céu.